Olá, tudo bem? Hoje quero meditar com você no livro de Gênesis, no capítulo 1 e no versículo 27. Aqui é relatado o sexto e último dia da criação. Em todos os dias da criação, Deus falava e tudo vinha a surgir. No entanto, na criação do homem, há uma atuação direta de Deus. A Bíblia diz que Deus forma o homem do pó da terra. Sopra nele o fôlego de vida e ele torna-se alma vivente. Deus, ele tem um carinho tão especial pelo homem que ele não diz para o homem surgir, mas ele faz o homem com suas próprias mãos. E o versículo 27 diz assim: Criou Deus, pois o homem é a sua imagem, a imagem de Deus o criou, homem e mulher os criou. E Deus os abençoou e lhe disse: Sede fecundos, multiplicai-vos, enchei a terra e sujeitai-a. Dominai sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu e sobre todo animal que rasteja pela terra. O carinho de Deus é tão grande que Deus, ele só cria o homem após tudo estar pronto, no sexto dia. No sexto dia, Deus já havia criado tudo, preparado tudo, e Deus então cria o homem. Deus, ele descansa no sétimo dia feliz com tudo que havia criado. Ao final de cada dia, ele dizia que era bom. Mas após ter criado o homem, a Bíblia diz: viu Deus que tudo era muito bom. Querido, Deus tem um carinho muito especial por você. Ele criou a cada um de nós, ele criou você. Por consequência do pecado, o homem se afastou. Mas Deus nos ama tanto que, além de nos ter criado, ele agora envia Jesus e paga um preço para nos resgatar, porque Deus nos ama com amor eterno. Hoje é um dia especial e hoje Jesus te convida a buscá-lo, a compreender um pouquinho do grande amor que ele tem por você. Se o amor das pessoas tem te decepcionado, saiba que existe um Deus que te criou, que te formou, que além de ter criado a cada um de nós, ele nos resgatou com o sangue de Cristo na cruz. Tenha certeza disso. Jesus te ama mais do que qualquer coisa neste mundo. Feche seus olhos, curva sua fronte e vamos orar a Deus. Soberano Deus e Eterno Pai, muito obrigado, Senhor, porque o Senhor nos ama muito. O Senhor nos criaste com Tuas próprias mãos e nos resgataste, ó Pai, com o sangue de Jesus na cruz do Calvário. Nos ajude a cada dia a aceitarmos e compreendermos esse amor em nossa vida. Toma-nos em Tuas mãos. Nós oramos no nome de Jesus. Amém. Que Deus lhe abençoe e tenha um excelente dia. Há um Deus que fez o céu, a terra e o mar e me fez a sua imagem e semelhança. Por mais que eu tente entender a razão, não vou conseguir. Por sua palavra o mundo criou, mas me esculpiu. E empoeirou suas mãos e seus pés. Foi flagrante o amor que sentiu por mim. Soprou em mim seu sopro cortante, diamante que quer ver alguém viver.